Se estamos falando de consulta, eu vou te dar três exemplos da importância e consistência de um médico de consulta. Quando você vai ao médico, médico mesmo, você vai se consultar lá com a especialidade cardiologia. E o médico manda você fazer alguns exames e retornar para ele ver. Cardiologia. Você vai passar pelo pediatra? Ou você vai passar pela cardiologia? Você vai passar pelo pneumologista, pelo urologista? Ou vai passar pela cardiologia? Ah, mas são todos médicos. Mas cada um tem a sua especialidade. Então você quer passar pela cardiologia. Então existe o fator, vou passar pela cardiologia. Agora existe outro fator, você quer passar com o mesmo médico. E se você quer passar com o mesmo médico, aquele médico tem que ser um médico comprometido com o seu trabalho, tem que ser comprometido com a sua especialidade, tem que ser um médico voltado sempre para o estudo e o aperfeiçoamento de sua profissão, no caso a cardiologia. E o médico de consulta? Não é muito parelho essa situação? Quando o consulente vai no terreiro, ele se passa com a consulta com o médium X incorporado com a entidade Y. O médium X começa a faltar, aquele consulente desanima, porque, pô, mas na semana passada eu tinha começado meu tratamento, conversar com o médium X, entidade Y, e hoje o médium não está mais aí. Ele não vem. Ah, vou começar meu tratamento com o outro então. Começa o tratamento com o outro, aquele outro também falta na próxima gira, só vem na próxima. Ah, na semana que vem ele está aí. O médium de consulta tem que ter o comprometimento espiritual, comprometimento com as suas entidades, comprometimento material de estar sempre presente nas giras. Claro, pode acontecer a mesma situação que eu já citei: casamento, saúde, trabalho, N situações pode acontecer para que impeça ele de estar presente na gira. Mas ele deve ter a ciência de avisar o pai e avisar a mãe, não deixar para avisar depois da gira, avisar antes da gira, falar: não vou poder comparecer hoje por causa disso, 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 pai. O pai de santo já está preparado, que vai faltar aquele elo, ele tem que trabalhar suprindo a falta daquele elo, e ele tem que também entender a necessidade do filho e do consulente que ali vai estar. Então, o pai e a mãe de santo se prepara para a ausência deste filho, desse médium de consulta. Assim como se prepara para a ausência do médium de curimba, do médium passista, do médium em desenvolvimento, ele se prepara para todas essas situações. O médium de consulta, ele tem um comprometimento espiritual também com a consulência. Se ele resolve faltar e vir quando quer, ele está desrespeitando aquele consulente que confiou na entidade e no trabalho espiritual dele. Ele não está nem aí. A verdade é essa: o importante para ele é a balada. O importante para ele é sair. E se o importante para ele é sair e a balada, volto a dizer, como eu disse lá atrás: você não está na religião certa. Pô, mas eu sou médico de consulta. Você cresceu, evoluiu. Mas se o mais importante para você é a balada, do que o comprometimento, do que a assiduidade nos trabalhos, você está na religião errada. Então vai ser feliz. Seja feliz em outra religião, que essa outra religião consiga promover em você uma mudança de fórum íntimo e espiritual. E essa mudança, fórum íntimo e espiritual, eu digo para você, ela é gradativa, ela é dia a dia. A cada consulta, a cada trabalho, a cada passe, a cada ilá do guia espiritual, a cada e do preto velho, a cada alegria do erê, a gargalhada do Exu, aquilo vai preenchendo o seu espírito e vai preenchendo você. Vai preenchendo de forma que você sempre fique pleno na espiritualidade. Por isso é importante você ter ciência e consciência religiosa. Assiduidade faz parte de todos os médiuns da corrente, faz parte de todo o comprometimento espiritual, faz parte
de todos que estão numa corrente.